celebrar com economia é aproveitar o fim de semana de Natal, Mateus. Confira! Leite em pó CCGL Integral, 1 quilo, R$ 32,49. Peru Seara, 1 quilo, R$ 23,98. Costela Suína, 1 quilo, R$ 19,79. Bacalhau Porto Morrua, 1 quilo, R$ 126,90. Cerveja Devassa, lata 269 ml, R$ 2,09. Fim de semana de Natal, Mateus. Suas festas merecem as nossas ofertas. Beba com moderação. Tá na hora de matricular o seu filho para 2023. Para rematrícula na mesma escola, o prazo é até 16 de dezembro. Para transferência interna, é a partir de 19 de dezembro para educação infantil e 27 de dezembro para ensino fundamental. E para novas matrículas, o prazo é a partir de 9 de janeiro. Para mais informações, acesse o nosso site ou procure uma escola próxima. Prefeitura de Canaã, cuidando das pessoas, construindo o amanhã. Prêmio mais esperado do ano. Na promoção Asiaca, o ano todo chegou! São 100 cestas básicas e um carro zero quilômetro. Pra você iniciar 2023 de carro novo e muita fartura em sua casa. Compre nas lojas Mara Móveis, Auto Posto Dois Irmãos, Ótica Avenida, Escola Código Kids, Supermercado Pérola, Moderna Materiais para Construção. E dia 29 de dezembro, às 15 horas, será o dia do grande sorteio. A transmissão será pelas plataformas da Asiaca e TV e Rádio Web Cidade. Se ainda não fez as suas compras, aproveite. A hora é agora. Atenção! Nesta promoção, você não precisa estar presente na hora do sorteio. Realização Asiaca, fortalecendo o comércio local. O Instituto Cedro, ele nasceu com a finalidade de estarmos elaborando projetos de maneira sustentável, preservando o meio ambiente, incentivando e promovendo desenvolvimento técnico e científico nas áreas da saúde, da educação, da agricultura, esporte, lazer. Dentre os projetos já realizados, nós podemos citar cursos na área da agricultura familiar, como hidroponia, aquaponia, instalação dos sistemas, inclusive o sistema está aberto a visitações públicas para entender como é que funciona, agendando. Também podemos citar cursos na área profissionalizante, como curso de eletricista residencial, pedreiro, cabeleireiro, almoxarifado, dentre outros. Então, para nós, isso é gratificante saber que a gente lá atrás pensou numa ideia e está sendo consolidada, onde a gente pode estar ajudando a comunidade, a população, de maneira das pessoas que estão necessitando, as pessoas mais carentes da comunidade. Construindo e não sabe onde encontrar tudo em vidros? A WF Vidros tem o melhor preço da região e os melhores profissionais para a finalização dos seus serviços, seja residencial ou comercial. Você está no lugar certo. São mais de 10 anos embelezando ambientes residenciais e comerciais. Tudo em vidros e molduras você encontra na WF Vidros. Faça seu orçamento pelo 949-9262-7057 ou agende a nossa visita. WF Vidros, Rua Sandro Moretti, no bairro Novo Horizonte 3. Canaã dos Carajás, Pará. Confiança no Autoposto Araguaia. Um autoposto completo onde você encontra combustível de qualidade e atendimento especial. Venha conhecer nosso espaço, muito mais completo para lhe atender. Autoposto Araguaia está localizado na Avenida dos Pioneiros, esquina com a São João, no bairro Flor de Lis. Saída para VS 52. Abasteça com confiança. Abasteça no Autoposto Araguaia. Na Planeta dos Ferros você encontra tudo na linha de ferragens, colunas, vergalhões, treliças e telhas sob medida. Para o homem do campo, temos o menor preço em arames lisos e farpados. A Planeta dos Ferros fabrica sua ferragem conforme o seu projeto. Faça um orçamento com a gente e conheça nossos serviços. Planeta dos Ferros, na Avenida Wayne Cavalcante, sem número. Saída para Xinguara, fones 3358-1449 e 991-63-1413. Planeta dos Ferros. Nosso produto é aço, nosso forte é você.
A mais perfeita combinação em saúde e eficiência está na Clínica São Camilo. Profissionais em psicologia, fisioterapia, odontologia, nutrição e fonoaudiologia. Atendemos de segunda a sexta, das 8 às 12 horas e das 14 às 20 e 30 horas. E aos sábados, das 8 às 12 horas. Trabalhamos com vários convênios. Agende sua consulta pelo 94-99234-9222 ou nos procure na Rua Angelim 90, Centro de Canaã dos Carajás, Pará. Clínica São Camilo. A cidade cresce e está em constante mudança. O clima, a tecnologia, as pessoas sempre em evolução. A Moreira busca o novo e se renova para ser melhor. Hoje são 10 mil famílias vivendo com conforto, tranquilidade e segurança. Evoluímos para solucionar os desafios do presente e do futuro. Com esse compromisso, apresentamos a nossa nova marca para alinhar a essência da Moreira com a inovação, a parceria e a realização. Moreira Empreendimentos Imobiliários, realizando o sonho da casa própria. Celebrar com economia é aproveitar o fim de semana de Natal Mateus. Confira: leite em pó CCGL integral 1 kg 32,49. Peru Seara o quilo 23,98. Costela suína o quilo 19,79. Bacalhau Porto Morrua o quilo 126,90. Cerveja Devassa lata 269 ml 2,9. Fim de semana de Natal Mateus. Suas festas merecem as nossas ofertas. Beba com moderação. Está na hora de matricular o seu filho para 2023. Para rematrícula na mesma escola, o prazo é até 16 de dezembro. Para transferência interna, é a partir de 19 de dezembro para educação infantil e 27 de dezembro para ensino fundamental. E para novas matrículas, o prazo é a partir de 9 de janeiro. Para mais informações, acesse o nosso site ou procure uma escola próxima. Prefeitura de Canaã, cuidando das pessoas, construindo o amanhã. Web, TV e rádio Cidade aqui em Canaã dos Carajás, e você do outro lado com seu smartphone na mão, seu tablet ou através do seu computador, até mesmo na sua Smart TV. Muito obrigado pela sua audiência no nosso programa Web Cidade Notícias, que já está no ar com muitas informações para você. Em Paroapebas, infelizmente, Luiz Fernando vai trazer para nós uma triste notícia. Um corpo encontrado morto no lago ali do bairro da Nova Carajás, logo ali na entrada da cidade, sentido quem vem de Marabá para entrar em Paroapebas. Aqui em Canaã dos Carajás, os alunos da Escola Irmã Laura, fizeram um programa jornalístico. Nós vamos exibir aqui também esse belíssimo trabalho deles. Quem sabe serão nossos futuros colegas de televisão, né, que através de um trabalho, uma brincadeira séria, acaba aí descobrindo uma nova profissão ou a sua profissão. Daqui a pouco você vai ver isso aqui e muito mais. Em São Félix Xingu, Wesley vai mostrar para nós como é que foi o início, né, das comemorações de Natal, dos acender das luzes lá em São Félix Xingu. Também tem Santana Gomes. O Santana está com um problema comigo, só pode. As duas vezes que eu vou sempre engajo o nome dele. Santana Gomes vai nos atualizar diretamente de Marabá. Tudo isso e muito mais você vai ver aqui, agora, no nosso Web Cidade Notícias, que já está no ar. E para atualizar você das informações, vamos direto da redação com ela, Nayana Paiva. Com ela, por favor. Sejam bem-vindos ao quadro direto da redação, Nayana Paiva trazendo mais informações para vocês que acompanham as programações da web. Vamos começar de notícia aqui? Vamos logo? Olha só, vamos aqui a primeira informação para vocês, onde cerca de 33% do gado paraense é fruto de atividade ilegal, aponta o MPF.
Direto do site O Liberal, as informações dão conta, né, de que cerca de 33% do gado consumido e exportado no estado do Pará pode ter vindo de propriedades envolvidas em irregularidades como desmatamento ilegal, trabalho escravo ou invasão de terra indígena, aponta a auditoria do Ministério Público Federal. O MPF avaliou as transações da pecuária realizadas entre julho de 2019 e junho de 2020. Entre os resultados, foi identificado que só a empresa JBS, considerada a maior frigorífica do mundo, teria comprado 93 mil cabeças de fornecedores com alguma inconformidade. Ao todo, a auditoria constatou 133 mil compras de gado que apresentam irregularidades por 16 empresas auditadas que atuam na região. Entretanto, cerca de 1 milhão de cabeças não foram fiscalizadas. O MPF divulgou que 11 empresas do ramo não foram auditadas. Para coibir a irregularidade de forma mais incisiva, o procurador da República, Ricardo Augusto, afirmou que o MPF deve pressionar os supermercados para que deixem de comprar carnes de frigoríficos que comercializam carnes de gados frutos de desmatamento. Também, ainda em sua fala, disse que apesar dos números de gados irregulares que continuam no mercado, há uma tendência de melhora quanto às boas práticas de pecuaristas no estado. Os problemas mais recorrentes são desmatamentos, embargos e sobreposição com terras indígenas e em todos esses, hoje a gente percebe que uma baixa detecção percebe que a empresa está tomando mais cuidado e estão investindo em rastreamento dos gados, apontou. Também o MPF garantiu que as empresas que não se adequarem à legislação serão cobradas na justiça. Nós vamos agora para o município de Parauapebas e as chuvas de denúncia em relação ao concurso público está dando o que falar. Exatamente. Olha só, a situação é o seguinte, candidatos revoltados com a aplicação da prova do concurso da Prefeitura de Parauapebas, organizado pela Fundação de Amparo e Desenvolvimento da Pesquisa, FADESP, estão marchando ao Ministério Público e empilhando a mesa do promotor Mauro Messias dos Santos de denúncias de toda espécie. Ele que é titular da 4ª Promotoria de Justiça de Parauapebas e defensor ferrenho do concurso público, agora arranjou muita dor de cabeça para investigar. E as denúncias vêm de candidatos de cargos diversos. As informações foram levantadas com exclusividade pelo blog Zé Dudu, que explorou duas delas bastante curiosas. Em uma das denúncias, uma candidata ao cargo de agente de combate a endemias, que realizou a prova na sala 4 da escola Milton Martins, relata que dois concorrentes estavam marcando no cartão resposta o tipo da prova mesmo antes de recebê-la, como se já tivessem conhecimento de qual tipo de prova fariam. A denunciante diz que relatou o caso ao fiscal de sala, que começou a trocar todo mundo de lugar. Ela também garante ter flagrado outra candidata colocando uma colinha embaixo da carteira, diz que avisou ao fiscal que nada fez. Estou super desconfiada de fraude, relata a pessoa que fez a denúncia. Peço, por favor, que o MP tome providências em relação a este assunto. Outro candidato que prestou prova para o cargo de agente de trânsito na sala 14 da escola Jean desceu o pau na banca acusando de negligência proposital. Ele listou o que chama de algumas ilegalidades que ocorreram na sala onde fez o exame, inclusive que o celular de uma candidata tocou em um candidato que utilizava spray de álcool atrapalhando. Segundo o denunciante, a concentração dos demais concorrentes, nada aconteceu. O rapaz também destacou um dos parágrafos do edital que rege o certame, segundo o qual terá suas provas anuladas e será automaticamente eliminado do concurso público. O candidato que faltar com o devido respeito para com qualquer membro da equipe de aplicação das provas, com as autoridades presentes ou com os demais candidatos, por fim, ele pede ao Ministério Público a suspensão do concurso até a apuração dos supostos atos irregulares e que relance o edital com direito para os candidatos e penalidades para os fiscais. Entre outra frente de investigação,
Segundo informou no início desta semana o portal Correio do Carajás, o promotor Arthur Dias de Melo solicitou à Polícia Civil que apurasse denúncia de suposta fraude no concurso, com a finalidade de não macular o certame e para que sejam tomadas providências urgentes. A urgência se deve ao fato de que o resultado preliminar da prova objetiva, cuja aplicação é alvo de polêmica, está prevista para 28 de dezembro. Para encerrar aqui o quadro direto da redação, olha só, a febre aftosa. Vamos falar sobre esse assunto aqui, que inclusive a campanha de vacinação termina neste sábado. Exatamente, olha só, trazendo com mais detalhes, serão vacinados animais de até 24 meses em 10 estados. A campanha contra a febre aftosa, promovida pelo Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, termina neste sábado. No fim de novembro, o Ministério prorrogou a campanha após pedido de alguns estados, motivados em parte pela aprovação e liberação de lotes de partidas de vacina ao final da etapa. A vacina será aplicada em bovinos e bubalinos de até 24 meses em 10 estados, conforme o calendário nacional de vacinação. As vacinas devem ser adquiridas nas revendas autorizadas e mantidas entre 2 e 8 graus Celsius, desde a aquisição até o momento da utilização, incluindo o transporte e aplicação na fazenda. Devem ser usadas agulhas novas para aplicação da dose de 2 ml na tábua do pescoço de cada animal, preferindo as horas mais frescas do dia para fazer a contenção adequada dos animais e a aplicação da vacina. Direto vai ficando por aqui. Um bom final de semana a todos. A gente se encontra na próxima semana. Obrigado, Nayana, nos atualizando aí diretamente da redação aqui da TV e Rádio Web Cidade. Que situação, né? Está se tornando tão, vamos usar a palavra, chato, né, amigo Elias? Paraopebas ultimamente está uma situação tão complicada, né? Recentemente um vereador foi afastado das suas funções, vereador votado, eleito pelo povo, o suplente foi lá, entrou com pedido e hoje está na vaga do vereador eleito. O prefeito recentemente foi afastado porque extrapolou na contratação da folha de pagamento, o Ministério Público afastou, aí volta de novo, aí teve a questão do concurso. Ontem eu falei com o Carlos falou relacionado a essa situação que está acontecendo em Paraopebas, né? E agora, mais uma novela agora dos concursados, dos concurseiros, aliás, que fizeram o concurso, né, e detectaram várias irregularidades, inclusive durante o processo. Que Deus possa estender a sua mão sobre Paraopebas, um município tão rico, um município tão grande, um município de referência positivas por muito tempo, e agora está nessa maré de azar danada. Que complicado, que chato, né? Que referência vai ter para fora, né, para os outros municípios, as pessoas? Enquanto Canaã, aqui do lado, um município menor na popularidade, né, menor também na questão geográfica, está dando um show de administração, está dando um show de gestão, né? Recepcionando as pessoas bem, recebendo as pessoas bem. Teve um concurso recentemente, está todo mundo já nas suas vagas. Acho que já está na hora do Ministério Público já começar a tomar atitudes mais duras com relação a isso, né? Apesar que nós vivemos da informação, de passar informação para vocês, mas é tão chato quando a gente ouve, né? E quando a gente lê matérias relacionadas ao município, com relação a Paraopebas, por exemplo, que se espera algo bem melhor. Recentemente agora vai inaugurar um parque turístico, né, um parque aquático. Né, não está nem... tem as imagens aí, Elias, do parque aquático? Tem do que vai ser inaugurado lá em frente à prefeitura? Entra no site rapidinho para a gente dar uma olhada. Né? Tá fazendo uma coisa assim, parece assim, vamos entregar logo, parece que está se despedindo. Né? O prefeito está aí no seu quarto mandato. O mandato anterior foi todinho... Todo debaixo de uma liminar, certo? Né? Administrou por liminar. Esse agora também. Né? E aí quando faz uma obra, né, de qualidade, de infraestrutura para a comunidade, né, parece que a coisa é feita não é com bom gosto. Entendeu? O Prozap está aí para... Seria uma das maiores obras do município para trazer qualidade de vida às pessoas. A cidade não pode cair um sereno, amiga Nai. Não pode cair um sereno. Lugar que nunca alagou em Paraopebas está alagando.
Brincadeira, né? E o parlamento tá assim, ó. Agora que tá assim. Tinha um apenas, amiga, lá. Acredita, amiga, né? Tinha um que brigava, que ia pra cima, que cobrava. Aí, são 15 vereadores. Né? Era 14 contra 1, agora tá completo. Tá todo mundo agora assim, ó. Só fazendo assim, ó. Né? Aí vai sair o presidente da Câmara, né? Que vai pra Alepa, que é da base. Vai entrar mais outro também, que é da base, e vai continuar o mesmo caso. Né? O suplente, que era a oposição ferrenha mesmo, a oposição ferrenha, né? Quando sentou lá, que entrou, que botou o pé, já mudou já o comportamento. Né? Que Deus abençoe que as próximas gestões, 2024, abra o olho para o Apebas. Abra o olho. Tem um ditado que as pessoas falam aí, que não se aplica muito a isso, que o povo tem a gestão que merece, nem sempre. Nem sempre. O Apebas não merece estar passando pelo que está passando. Infelizmente. Elias, bora falar de coisas boas, bora falar de promoções, bora falar de preços baixos, bora falar de Droga Norte, aqui em Cana dos Carajás. A Dulce esteve lá e vai mostrar para você, né, o que está em destaque na Droga Norte, que também está participando da promoção ASIACA o ano todo. Né? Você, além de comprar o medicamento, curar ali a sua enfermidade, né, ter a sua saúde recuperada através de medicamentos, também você poderá ganhar agora, no próximo dia 29, um carro zero quilômetro. Dulce, conta para nós aí as promoções que a Droga Norte está oferecendo, em especial para todos aqui em Cana dos Carajás. Olá, meus amigos! Mais um dia de visita aos nossos parceiros, a ASIACA. E hoje, nada mais, nada menos que a queridinha de Cana dos Carajás, Droga Norte, atendendo há mais de 18 anos no mercado em Cana dos Carajás, atendendo você, cliente, com o maior carinho. Vamos conhecer essa farmácia que tem tudo para você. Além de economizar, você vai comprar os nossos medicamentos, os nossos produtos com a maior qualidade. Ó, entrando por aqui, nós temos todas as nossas linhas aqui, ó, de desodorante, tudo na promoção. Tem da linha Dove, para você que curte Dove. Tem Monange. Tem Rexona, então tem muitas marcas especiais para você economizar. E andando mais um pouquinho aqui, a gente está aqui, ó, nessa área aqui de protetores solares. Vocês, meus amores, que estão levando aí as crianças para aquele clube, para aquela piscina, quer economizar comprando barato, com produtos de qualidade, é aqui na Droga Norte, viu? Então não perca tempo. A loja é ampla para melhor lhe atender, atendendo você, cliente, com aquele maior carinho. E deixa eu contar a novidade para vocês. Aqui também tem cupom da ASIACA para você. Comprando qualquer medicamento, qualquer produto aqui na Droga Norte, você vai levar cupons da ASIACA para concorrer um carro zero quilômetro. É um carro, meu amor, zero quilômetro para você sair dirigindo aqui nas ruas de Canaã dos Carajás. E tá chegando, hein? É agora pertinho do Natal. Então, fique ligado e vamos conhecer aqui. Os clientes estão aqui, ó, chegando, estão comprando, passando aqui pelo caixa, finalizando as suas compras, porque aqui tem o selo de qualidade, viu? E aqui tem os nossos atendentes mais especiais de Cana dos Carajás. É aquele pessoal que atende você com carinho, de verdade, viu? Olha só, todo mundo aqui, ó, na credibilidade. E eu vou chegando aqui. Já tô vendo aqui uma cliente aqui finalizando. Com licença, qual é o seu nome? Poliana. Ô, Poliana, eu já tô vendo aqui, você tá levando os medicamentos. É medicamento mesmo ou é suplemento? Não, é suplementação. Nesse caso aqui, a suplementação de magnésio é ideal para concentração, né? Ela é a única que ultrapassa a barreira hematocefálica. Então, na verdade, não é medicação. A Droga Norte também, ela vende suplementação, né? E o que te faz, Poliana, você vir comprar aqui na Droga Norte? A qualidade, a credibilidade, eu já sei que é 100%. Mas o que que faz? Qual é a vantagem de Poliana vir na Droga Norte? Atendimento, credibilidade e variedade. Eita, que a cliente tá feliz. Olha o sorrisão dela, comprando aqui na Droga Norte. Tá sabendo que vai ganhar cupom para concorrer um carro? Fiquei sabendo. Olha só, e a da ASIACA, juntamente com essa parceria fechada que é aqui, Droga Norte com a ASIACA, você vai comprando aqui seus medicamentos, vai ganhar o cupom e quem sabe você ganhar um carro? A partir de quanto eu ganho esse cupom? A partir de qualquer unidade, qualquer quantidade, não é isso? Qualquer. Olha só, então não tem, meu amor, não tem questão de preço, é 10, é 5, é o produto que você comprou. Comprou aqui na Droga Norte,
levou o cupom para concorrer a um carrão zero quilômetro. E aqui, finalizando com essa cliente maravilhosa aqui, que já está super satisfeita, comprando os melhores produtos, com qualidade, com credibilidade. E eu já falei para vocês que a Droga Norte, ela cuida dos clientes com carinho. E isso é verdade, viu, gente? Porque cliente feliz é cliente Droga Norte. O endereço é muito fácil. Vamos aqui, vamos conhecer aqui o endereço para vocês verem direitinho aqui, ó. É aqui na Avenida Wene Cavalcante, bem no centrão de Canaã dos Carajás, aqui, ó, nesse sinal que tem aqui próximo ao Hotel Primos. Então não tem erro, viu? Não fique de fora, corra pra cá, vem economizar na Droga Norte. Tá esperando o quê? Corre na Droga Norte, meu amigo. Pega sua receita, leva lá, que aí você vai ter um descontaço. E além disso, você também, você vai poder concorrer a um carro zero quilômetro agora no próximo dia 29. Elias, por gentileza, volta para mim aqui para a gente falar agora dessa mega promoção que está movimentando o comércio aqui em Canaã dos Carajás. É, meu amigo, você está por fora de Canaã. Canaã está crescendo, o comércio também está crescendo. E aí a SIACA, pensando no bem-estar do seu comércio, a Associação Comercial, criou um projeto chamado a SIACA Promoção o Ano Todo. É o ano todo mesmo, desde a primeira data comemorativa até agora, no Natal, né, que agora no próximo dia 29, virada do ano, né, todo mundo já vai entrar já com seus prêmios. E Marcos, eu preenchi o cupom e aí eu não ganhei o primeiro, que foi o Dia dos Pais, é isso, amiga Nay? Dia das Crianças, né? Dia dos Pais, Dia das Crianças, Dia das Mães, e teve a Copa e agora teve o churrascão da Copa e agora é o carro zero quilômetro, um Kwid zero quilômetro. Tem mais dele, olha só, Elias, congela aí, por gentileza. Congela aí, por favor. Olha só que lindo carro. 0 km. Pra você ter ideia, quando ele chegou aí, ninguém entrou no carro. Ele já foi empurrado devagarzinho e colocado nessa posição que está aí para justamente você que está nos assistindo agora ser o primeiro a entrar no carro, dar na partida e sair dirigindo por aí pelas ruas de Canaã dos Carajás, você poder ir para a escola, para a igreja, para o trabalho, né? Então, pensando nisso, a SIACA está proporcionando aos comerciantes que venda muito mais e a você que compra também ter aí o seu retorno financeiro através de prêmios. Além disso, também tem 100 cestas básicas. É, vamos pensar em cestas básicas, né? A gente sabe a situação econômica que está vivendo o país. A SIACA também reuniu os parceiros e falou, ó, vamos também ajudar as pessoas que não vão, infelizmente, é só um que vai ganhar, vai ter um sortudo, que vai ganhar o carro zero quilômetro, mas vai ter 100 sortudos que vão levar para casa cesta básica. Como é que faz? Olha só, como é que faz para participar? É só ir agora nos comércios, dá tempo, daqui a pouco eu tenho um intervalo comercial e você vai rapidinho no comércio aí do lado da sua casa, com certeza tem esse adesivo aqui, ó, o símbolo, promoção Natal o ano todo. Tá aí as lojas credenciadas, tá passando agora na tela para você. É o Alto Poço Dois Irmãos, nós temos a Ótica Avenida, tem a Código Kids, tem o Pérola Supermercados, Moderna Material para Construção, Mundial Auto Center, Lojas Economia, Escrimate, Minas Farma, Casa Nova Material para Construção, VP7 Auto Center, Colégio Dom Bosco, Super Mix Supermercados, AgriSul, Linelma Confecções, Mara Móveis, André Corretor, Planeta dos Ferros, WD Confecções, Ana Link, tem a distribuidora Open Bar, a Alvorada tem de tudo, enfim, Fabi Flores, Coelho Tecnologia, Hiper Popular Drogarias, é muito comércio participando. Conta para mim, por gentileza, Elias, coloca só no cantinho da tela passando aí, porque são muitos comerciantes participando, então é muita chance, não tem como. De norte a sul, aqui em Canaã dos Carajás, para onde você for, você vai encontrar um adesivo bem grande na entrada e uma urna lá dizendo, deposite aqui o seu cupom da promoção ASIACO o ano todo. Tá esperando o quê? Já comprou? Compre mais. Quanto mais você comprar, mais chance você tem de ganhar. Tem um ditado que eu sempre digo aqui, que a sorte é cega, onde bate a prega. Basta você acreditar e comprar o seu produto e, claro, concorrer, torcer os dedinhos, fazer a sua fé, rezar, orar, apresentar, né, e colocar a sua fé em ação. Você tem que fazer por onde para poder acontecer. A SIACO o ano todo, a belíssima promoção. E ano que vem vai ser dobrado. Vai ganhar tanto o consumidor
quanto também os empresários. E aproveito aqui para agradecer a todos os empresários e parceiros desse megaprojeto. Um abraço especial para o presidente da SIACA, o Ender. Que visão você teve desse projeto, por isso está dando certo. A sua visão, a sua humildade e a sua audácia está fazendo com que o comércio de Canaã venda muito mais. Que os outros municípios tomem como exemplo. Está aqui pertinho, só vim e perguntar ao Endo como é que ele está conseguindo movimentar tanto recurso no comércio através da promoção à SIACA o ano todo. Elias, nós vamos para o intervalo comercial. Daqui a pouco eu volto falando diretamente para o Apebas com o Luiz Fernando, porque foi encontrado um corpo lá no lago, ali no bairro Nova Carajás. Que situação, mais uma vez, em Paraopebas. Eu vou só tomar uma água e eu volto daqui a pouco. Não saia daí. Celebrar com economia é aproveitar o fim de semana de Natal Mateus. Confira! Leite em pó CCGL integral 1 kg, R$ 32,49. Peru Seara, o quilo, R$ 23,98. Costela suína, o quilo, R$ 19,79. Bacalhau Porto Morrua, o quilo, R$ 126,90. Cerveja Devassa, lata 269 ml, R$ 2,09. Fim de semana de Natal Mateus. Suas festas merecem as nossas ofertas. Beba com moderação. O prêmio mais esperado do ano na promoção Aciaga o ano todo chegou! São 100 cestas básicas e um carro zero quilômetro para você iniciar 2023 de carro novo e muita fartura em sua casa. Compre na Feira do Produtor e Mercado Municipal. E dia 29 de dezembro às 15 horas será o dia do grande sorteio. A transmissão será pelas plataformas da Aciaga e TV e Rádio Web Cidade. Atenção, nesta promoção você não precisa estar presente na hora do sorteio. Realização Aciaca, fortalecendo o comércio local. Apoio, Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Prefeitura de Canaã, cuidando das pessoas, construindo o amanhã. Um nome, uma marca, uma casa para receber a sua. Aldora Eventos, a sua segunda casa para o seu lazer e o lazer de sua família. Festas, casamentos ou comemorações. O lugar certo é Aldora Festas e Eventos. Um ambiente agradável com piscinas, área de lazer e boa comida, que já é o nosso forte. Coloque aí na sua agenda. Aldora Festas e Eventos, 949-9167-9893. Localizada na saída da VS-52. No Chacreamento Brilho Celeste, Avenida A, quadra C, lote 56, Canaã dos Carajás. Você já parou para pensar na infraestrutura necessária para manter sua cidade limpa? São centenas de colaboradores, equipamentos e profissionais trabalhando todos os dias. A Cidade Limpa Ambiental é responsável por isso. Empresa conceituada, atuando há 22 anos no segmento de limpeza pública, coleta, transporte e incineração de resíduos classes 1 e 2. Preza pela excelência dos seus serviços e atende com eficiência às expectativas da comunidade. Depois que a Cidade Limpa atuou, começou a atuar, né? Eles passam toda semana, eles passam certinho, o dia certo. E a limpeza aqui do meu bairro tá de parabéns. Pessoal trabalhando, fazendo a coleta certinho, não deixando nada para trás. E é isso aí. Cidade Limpa, 22 anos de trabalho e fé. Em Canaã dos Carajás, você pode contar com os melhores serviços e os melhores produtos em vidros. Vidraçaria Novo Horizonte. Tudo o que você precisa em vidros temperados, portas, janelas, vitrôs, molduras para quadros, espelhos, portões e esquadrilhas de alumínio. Corrimão, guarda-corpo de inox. Faça tudo com mais qualidade. Faça com a Vidraçaria Novo Horizonte. Serviços e acessórios em geral. Na Avenida Rio Branco, número 300. Fone 991437444 e 992422049. Vidraçaria Novo Horizonte. É férias no City Park Açaí Tênis Clube.
Aberto todos os dias, das 9 às 18 horas. Aqui você tem uma diversão completa, com piscina adulto e infantil, com tubo água e bichos gigantes, pula-pula, estacionamento, restaurante, bar, churrasqueiras cobertas à beira-rio. E você ainda pode levar sua comida. Nesse mês de férias, temos uma promoção especial. Entrada para crianças de 2 a 7 anos, R$10. Acima de 7 anos e adultos, R$20. E o aniversariante do dia tem a entrada gratuita. É muito bom! É City Park! Aqui é verão o ano inteiro! Já estamos de volta com mais um bloco do nosso intervalo comercial. E vamos diretamente para Paroapebas com Luiz Fernando, porque lá no Lago da Nova Carajás, o lago mais conhecido ali de Paroapebas, onde as pessoas usam para fazer piquenique, outros usam para comemorar seus aniversários, foi encontrado mais uma vez um corpo do homem boiando. A mulher estava passando por ali e acabou se deparando com essa cena. Quem vai contar isso para nós agora é o Luiz Fernando. Luiz, mais um corpo encontrado aí no Lago da Nova Carajás. Hein? Conta essa história para nós direitinho, daqui a pouco a gente volta fazendo alguns comentários que a gente conseguiu aqui atualizar, né, durante aqui a montagem da nossa pauta. Por favor. Tem um corpo bem que boiando aqui no lago. Um corpo do sexo masculino foi encontrado boiando nas águas do Lago do Nova Carajás. Era por volta de 12h30 minutos da última quarta-feira, dia 14, quando uma mulher que caminhava pelo local visualizou aqui dentro dessas águas algo estranho. Ao aproximar-se das margens das águas, a mulher não teve dúvida de que se tratava de um corpo humano. De imediato, ela acionou a polícia militar, que por sua vez compareceu no local com investigadores da Polícia Civil e peritos do Instituto Médico Legal Renato Chaves. Aqui no lago é um cadáver do sexo masculino. Aparentemente sem lesões, né? Sem perfuração, sem uma lesão perfurocontusa também, né? Mas isso vai ser verificado mais analiticamente realmente na mesa de necropsia, né? Junto ao médico legista. Mas aparentemente não foi verificado esse tipo de lesões, né? Foi verificado realmente lesões mordidas por animais, né? Provavelmente peixes, eles têm saído no lago. E alguns objetos pessoais também dele foi constatado aqui na praça, né? E aparentemente também ninguém fez procuração, né? Nenhum documento foi encontrado. Não foi nenhum documento conjunto, junto ao cadáver, nem junto a alguns pertences constatados aqui. Quanto à rigidez, aproximadamente, pelo seu conhecimento, há quanto tempo ele está morto? Assim, aproximadamente mais entre 9 a 11 horas, entendeu? Entre 9 a 11 horas. E parceiro, foi recuperado, você está levando aí uns objetos, que objetos são esses aí? Foi constatado junto ao cadáver, né, alguns pequenos valores monetários, né, dinheiro, cédulas de R$2, né, e também algumas bebidas alcoólicas, né, que vai ser levado para ver se é possível, né, ver se é possível ainda conseguir coletar a impressão digital alguma coisa, né, porque a impressão digital se perde com o tempo, né, e com o calor, porque trata-se de gordura, então ela pode evaporar, né, mas a gente vai fazer pelo menos a tentativa. A ver se consegue coletar esse tipo de informação. Segundo informações, entre os curiosos que estavam no local, trata-se de um morador de rua que abrigava-se em qualquer parte aqui do município e que um dia anterior ele teria sido visto ingerindo bebida alcoólica na companhia de pessoas não identificadas aqui nas imediações do lago. Aonde ele foi encontrado, foi visto uma caixa de papelão com alguns pertences, entre eles roupas, objetos e um valor irrisório em dinheiro. Com essas informações, nós retornamos aos estúdios. É com vocês. Tem um corpo bem aqui boiando aqui no lago, ó. Aqui próximo aos quiosques. Que situação, hein? Mais uma vez. E informações não oficiais afirmam que são mais... Com esse daí, salvo engano, é o quinto corpo. E pelo visto, a única coisa que fizeram foi só colocar só mudar a placa, né, de lugar. E aí tá aí o lago, continua aberto, né?
O próprio Luiz Fernando colocou na matéria que no dia anterior, esse senhor, ainda o corpo segue ainda sem identificação, estava ingerindo bebida alcoólica, né, com um grupo de pessoas ali. Ali nas proximidades tem alguns barzinhos, tem algumas conveniências, né, que vendem bebida alcoólica. Mas aí já está a tempo, já é o quinto. O amigo Jesus acaba de entrar aqui no estúdio. Acho que já está a tempo de se tomar uma atitude mais drástica, né, amigo? Mas tem que fazer um estudo, levantamento técnico, será que tem que contratar alguém de fora para ver que aí não tem algo de anormal nesse lago? Já visto que esse lago também, a preocupação agora, sabe qual é, amigo Jesus? É porque a prefeitura vai entregar, salvo engano, acho que é hoje, né? É hoje entrega também para o Opepas, mais um lago recreativo, né, que também passa pela mesma corrente que deságua aqui também no Novo Carajás. E se for aí um poraqué, um tipo de animal, de peixe, tipo, porque as pessoas ao entrar no lago, infelizmente, acabam morrendo. Recentemente o rapaz também foi, estava com os amigos, pulou ao lago, acabou morrendo. Esse também estava com os amigos, mesmo alcoolizado, não se sabe se de fato ainda não saiu o laudo técnico do ML, do Renato Chaves, né, mas também morreu. O fato é que ele morreu. Né? E até agora o município também não se posicionou com relação a isso. Já é o município que administra esse lago. Eu acho que já está no momento de poder pelo menos cercar. Né? Cercar porque ali as pessoas utilizam para fazer piqueniques, para fazer caminhadas. Né? Em off aqui, um telespectador, amigo Jesus, na Elias, falou que estava no lago, foi tirar uma selfie. Uma selfiezinha, pegou o celular, né? E quando deu aquela visualizada, imagina o que ele viu. Duas sucuri, já em tamanho bem, bem grande, entendeu? Imagina, você tá ali de boa no final da tarde, curtindo um sol, legal, botando papo em dia com a esposa ou com as crianças, né? E as crianças saem para brincar, porque tem uma extensão muito grande o lago. Pode colocar as imagens do lago, por gentileza, Elisa? O lago tem uma extensão muito grande, né? E aí acaba sendo surpreendido com esses animais, né? Com a sucuri, ou com o jacaré, ou com o poraqué. Já está momento da prefeitura tomar uma atitude mais séria com relação a isso, senão será o quinto, o sexto, o sétimo, até quando? Quantos corpos, né, vão ter que ser tirados desse lago? E aí, pelo visto, parece que a coisa continua normal, ninguém cercou. E eu vou falar agora com o Luiz Fernando, que está lá no local, nesse exato momento. Elias, por gentileza, o link com o Luiz Fernando já está pronto aí? Coloca aí, por gentileza, Luiz Fernando. Luiz, como é que está o local aí depois que foi encontrado esse corpo? Cercaram? Colocaram alguma placa identificando? Não se aproxime. Bom dia. Muito bem, Marcos Rocha. Olha aí, nós estamos aqui no lago, né? Aonde rodou agora há pouco a matéria informando de um corpo encontrado por uma mulher que estava trafegando aqui pelas imediações dentro deste lago ao fundo, né? E aí você deve estar se perguntando... Luiz Fernando, mas são várias vítimas já que já foram feitas aí nesse lago e o povo teimosamente insiste em tomar banho aqui. Olha só, mas os administradores, né, esse lago já pertence aí, já foi entregue para a prefeitura, fixaram essa placa há muito tempo já, né? E nessa placa aqui, deixa eu tentar ler aqui para você, ó. Esportes aquáticos proibido, banho proibido, jogar lixo também proibido, mas infelizmente o povo não respeita isso e aí a consequência é danosa para a vida. Valeu, Marcos, aquele abraço. Obrigado, Luiz Fernando, nos atualizando. A gente sabe que o ser humano, o cidadão, ele comete as suas infrações, comete aí os seus excessos, né? Mas um lago desse tamanho também já não era para ter aí uma fiscalização fixa, né, da guarda municipal, né, porque tem a placa, mas aí não tem uma parede de contenção, não tem uma tela, automaticamente o cara já tomou umas birita, tá cheio de coragem, né, às vezes quer fazer uma gracinha com os amigos, ou até mesmo só, e acaba acontecendo uma tragédia. Só a placa aí, informativa, infelizmente no Brasil não funciona, entendeu? Porque tem muita placa dizendo, radar a 30 metros, o cara passa e ainda leva multa. Imagina no local de um banho, onde Paropebas não tem ainda pontos atrativos, né? Onde as pessoas possam ir lá, tomar banho, se divertir, né? Eles acabam indo para o lago. Eu confesso que fico preocupado porque está sendo inaugurado mais um lago,
Né? Já tem outro lago também lá próximo do Alto Bonito, que também já foi registrado também, situações de afogamento de pessoas também que perderam a sua vida. Então já está no momento do governo aí começar aí a ter ter cuidado. Essa é a realidade, certo? Voltando agora para Canaã dos Carajás, nós vamos para a comunidade do SAI, né, que é o Sistema de Abastecimento de Água e Esgoto aqui de Canaã dos Carajás. Elias, por gentileza, coloca aí, porque o SAI informa que devido às obras de uma empresa privada que estão correndo lá no bairro Jardim Europa, será necessário interromper o abastecimento para manutenção da rede principal de distribuição. Atenção aos moradores do bairro Jardim Europa, né? A previsão dessa substituição, desse interrompimento, será do dia 16 e volta à normalidade. A partir de hoje, né, o sistema volta à normalidade. O SAE conta com a compreensão da população. A autarquia ainda sugere que faça uso racional da água e armazenamento para utilização nesses períodos. Em caso de situação emergencial, uma equipe estará de plantão para atendimentos pelos números. Atenção para esses números: 0800 090 33 33. Agradece a compreensão à direção do SAI, o amigo João Nunes, o grande diretor, né, que vem desenvolvendo um belíssimo trabalho, e aí informando a população, a comunidade ali do bairro Jardim Europa. Elias, São Félix Chiguto está pronto aí já? Ainda não? Elias, vamos fazer o seguinte, uns alunos aqui da escola Irmã Laura, amigo Jesus, inclusive, forneceu uma sonora, uma entrevista aos alunos. O professor falou, vocês têm que fazer um trabalho, filmar esse trabalho, né, para falar com relação ao Natal. Ficou tão bom que quando eu vi, eu falei, não, nós vamos ter que mostrar para a sociedade que nos assiste, a nossa grande audiência, né, que com certeza daí futuramente a gente vai ver aqui, né, apresentando para vocês um jornal, algum desses alunos que fizeram parte desse belíssimo trabalho. É o Irmão Laura News, o nome do nome que eles usaram para o programa deles. Elias, por gentileza, coloca na tela aí esses futuros colegas da profissão. Com a chegada do Natal, as decorações natalinas tomam conta da cidade, trazendo junto a elas o espírito natalino e a alegria para os munícipes. O assim chamado Natal da Família chegou com força total neste ano de 2022. Mesmo após o forte impacto que a pandemia causou em Canaã, a cidade não ficou para trás no ranking econômico, se recuperando bem e trazendo diversidades para o público e o comércio local. E neste Natal, a cidade de Canaã chegou com várias surpresas para a população. Desde as belíssimas luzes a apresentações e espetáculos pirotécnicos. Um show de alegria com cores se vê neste final de ano. Alzeneide, o que você espera para o Natal deste ano? O que a gente espera desse ano é a mesma coisa de todos os anos. Primeiro, nós esperamos muita saúde, né? Segundo, que estejamos em harmonia com a família, com os amigos, nosso trabalho também. E nós podemos esquecer de maneira nenhuma os problemas sociais, problemas econômicos e fazer a nossa parte também em todos os sentidos, meio ambiente, amigos, comunidade, e que podamos plantar nossa sementinha do bem. Estou esperando muita paz, amor, carinho, né? Que possa ser um Natal diferente dos outros, né? Que possamos realmente abraçar. Eu acho que o Brasil está precisando muito de abraço, né? A população. Então, que a gente possa semear o amor para as outras pessoas também, né? Que é o sentido do Natal, verdadeiramente. Olha, eu espero que o Natal de 2022 seja um Natal muito abençoado para todas as famílias canaenses, né? A prefeita tem realizado um lindo projeto aqui, né? Então, eu desejo tudo de bom, muita saúde, muita paz para todos, né? O Natal tem um significado muito especial e eu espero que essa energia seja contagiante para todas as famílias. E é isso, eu desejo tudo de bom e um Feliz Natal a todos. Eu espero muitas bênçãos para todas as famílias de Canaã. Espero também que as pessoas possam renovar seus votos, né? E que podemos ter um Natal em paz com todas as nossas famílias e nossas casas, né? E que um ano se comece, né? Que esse ano seja de grande expectativa para novos votos. Com a chegada das festividades de final de ano, as movimentações dos mercados aumentam consideravelmente em relação ao mês anterior.
Dulce Maria, que é empreendedora no ramo confecções, diz o que acha em relação a toda essa movimentação. Eu vejo essa movimentação muito bacana. Eu, como empresária no ramo de confecções, há mais de 5 anos aqui em Canaã dos Carajás, vejo que a procura aumenta bastante devido às famílias procurarem seus looks, né? Aquelas roupas adequadas para o Natal, na cor vermelha, aquela cor vibrante. Então, eu creio que nós, empresários no ramo de confecções, lucramos bastante com... E não é só aí que aumentam as movimentações. Gleidson, que é gerente de uma loja de importados, diz como ficam as vendas nesta época de ano. As expectativas é lá em cima, né, pessoal? É uma data que a gente espera muito aqui, tanto faz na Meitina Variedades aqui em Canaã, como nas outras lojas também. A gente espera vender bastante, bastante produto. A gente trouxe bastante sortimento para dentro das nossas lojas, entendeu? Ah, o comércio em geral, ele sempre se reage, trazendo bastante mercadoria, né? Ele sempre sorte bastante as lojas, trazendo bastante mercadoria, para que os clientes possam vir com mais frequência à loja e levar um produto de qualidade, entendeu? Veja, todas as datas são específicas para venda. Nós vivemos de vendas, nós vivemos de volumes de negócio. E a associação comercial, através do seu sócio, não só dentro do nosso contexto, trabalhamos para que a cidade esteja toda em movimento. E final de ano é onde todos os empresários procuram abarrotar as suas lojas de produto para que sejam contemplados seus clientes, desde o produto inicial, que o cidadão tem necessidade, aos produtos que são presenteáveis, né? E aqueles que são colocados, os novos móveis nas casas. Tudo isso faz com que há um crescimento muito grande de volume de negócio. Natal é festa, expectativa, não só do produto adquirido, mas da mão de obra, que é essencial para todo cidadão trabalhar para ganhar o seu sustento e viver de acordo com as suas necessidades. E desta vez, o presente de Natal não veio pelo Papai Noel, e sim por uma empresa que ficou responsável pela iluminação natalina em Canaã. Felipe, que faz parte da organização das luzes, diz como foi participar de todo esse processo. No caso, hoje o processo natalino já está entregue, agora a gente está fazendo a parte de manutenção do Natal. Então a gente repõe peças que estão quebradas ou venha quebrar, e também em relação às piscas, manutenção em gerais, por exemplo, entendeu? Troca de mangueiras, troca de piscas, talvez alguma coisa que descolou em relação à árvore, coisas que pode ter caído em relação à chuva, porque em Canaã está chovendo bastante, então a gente, em relação à manutenção, está preservando muito isso aí. Felipe, o que você está achando da conclusão da organização dos enfeites natalinos? Hoje, graças a Deus, deu tudo certo. A organização, o projeto foi tudo, no caso que projetou, todas as coisas que projetamos entregamos, entendeu? Tem alguma coisinha ou outra que deixou passar, vamos dizer assim, mas o processo final é esse aqui. Foi cansativo, foi demorado, porque a gente tem dia que a gente teve que ficar até 4, 5 da manhã, porque o prazo era muito curto em relação à entrega mesmo. Mas o produto final tá aqui, a galera tá gostando, todo mundo tá gostando, tá vindo, tá curtindo o Natal. E é isso aí, a gente faz pro público. Em relação pra gente como empresa, não, é pro público, pra vocês curtirem bastante, aproveitarem bastante. Carajás, o lar da cultura e do desenvolvimento. Que legal, ficou show de bola, parabéns, perfeito, a altura mesmo, né, de uma produção de televisão. Mas também, né, convenhamos, quem é que está por trás disso? Quem é o mentor? Né? Quem é o incentivador? Nada mais, nada menos do que o professor Nivão Oliveira, conheço muito bem, né, e também é um dos meus incentivadores. Ainda em Paruapebas, quando ele apresentava um programa em uma TV local, eu assistia muito o programa dele. Uma vez tive a oportunidade de conversar com ele, meu Jesus, e ele falou. Ele falou assim, ainda vou ver você, com certeza, brilhando nas telas. E aquilo eu recebi, né, e fui me qualificar, fui ouvindo as suas dicas. Né, e aqui em Canaã reencontrei ele, e agora acabo de reencontrar ele agora treinando uma equipe, que é a Thalita, o Danielson, a Tátila, a Alessandra
né, o Daniel e o Júnior. O Júnior também trabalha aqui conosco, deu um show. Viu, amigo Jesus? Olha aí o rapaz escondendo aí as habilidades. Né? Bom, Nilvan, obrigado, porque só por você mesmo, para poder a gente descobrir as habilidades desse rapaz aqui. Parabéns, Júnior. Ficou show de bola a edição. Show de bola mesmo o conteúdo, o texto. Né? Isso mostra que você está se destacando a cada dia mais. E como eu sempre digo a você, um dia também vou ver você aqui na frente das telas, brilhando, você tem talento. Parabéns ao professor Nilvan e a parabéns a todos os alunos lá da Escola Irmã Laura. Qual é o ano mesmo lá, Elias, por favor? Segundo ano? Segundo A, B, C, D? M2, NR02? Meu Deus do céu. Parabéns a todos, parabéns a equipe. Coloca lá, por gentileza, a tela. Oi, amigo Jesus. Aí depois eles vieram aqui no programa pegar algumas dicas, né? Fico muito feliz. Esse aí foi os meninos que vieram representando a turma. A fotografia, claro, é do nosso editor Elias Filho Martins, né? E aí tá aí, ouviram e ficaram encantados, né? E de antemão nós colocamos aí a exposição, né, para poder compartilhar as informações e aprender com esse público jovem, que com certeza futuramente a gente vai ver brilhando nas telas aí das emissoras, certo? O que nós temos mais aí, meu amigo? Nós temos Matheus, hoje é sexta-feira, né? Tu acha que eu tinha esquecido? Não? Coloca na tela aí, por gentileza. Festas de final de ano já estão chegando e é claro, com certeza, você que vai fazer a sua compra para a ceia de Natal ou até mesmo para este final de semana já, pode vir aqui no Matheus porque tem muita economia e qualidade para você, cliente. E aqui no setor de frios, uma das opções que vende bastante nessa época do ano é o peru. E aqui você vai encontrar o peru Seara de R$ 23,98 o quilo. É só você vir aqui no Matheus e colocar um carrinho para você não poder deixar de faltar aí o peru para sua ceia de Natal. E lembrando também que mais produtos que não pode faltar é aquele suquinho de uva. Olha só, já vou colocar aqui no carrinho porque tem sim promoção de suco de uva saindo a R$ 20,35. Lembrando que todas as plaquinhas amarelas estão em promoção, então é hora de você economizar, viu? E aquele famoso panetone, aqui também você encontra. Panetone, olha só, também chocotone, uma delícia, chocolate R$ 14,49. Eu já vou colocando aqui para a gente montar aqui os nossos produtos, né, que estão na promoção. Para quem é fã de vinho, aqui no Matheus você encontra também. Eu já vou pegando, olha só, o vinho maravilhoso, delicioso da Aurora de R$ 26,35, viu? É só você vir aqui no Matheus que você vai ter muita opção para sua ceia de Natal. E se de repente a sua receita vai ser aquele peixe principal no prato, aqui você vai encontrar produtos essenciais para fazer aquele tempero gostoso. Então você vai encontrar aqui o leite de coco, olha só, R$ 11,25 a unidade para você levar e colocar no carrinho e economizar, viu gente? Vai preparando. Aqui também tem cebola, olha só, a cebola de R$ 5,99 o quilo. Temos também limãozinho, né? Um limãozinho com peixe faz toda a diferença. E o que também faz a diferença é o óleo de oliva, R$ 8,65. Você pode levar para casa e preparar tudo isso com muita qualidade. E olha, uma delícia, viu? Mas calma, a gente tem muita coisa para mostrar ainda para você. O setor de açougue está em festa, exatamente. Festa de economia e qualidade para você economizar e comprar aqui no Matheus. Vamos mostrar aqui para vocês, gente. Olha só, vários cortes de carne com vários preços, né? Temos carnes aqui, olha, salgada de R$ 35,89 o quilo. Temos alcatra, colchão, chão de fora, patinho bovino, entre outros pedaços que você vai encontrar aqui, os cortes, né? Maravilhoso, chambaril, a picanha para você também fazer ela, olha, fritinha, assada, maravilhosa. E a picanha aqui no Matheus você vai levar de R$ 50,90 o quilo. Bife também, olha, um bife acebolado para esse final de semana também. Cai muito bem, não cai? Então só aqui no Matheus você vai encontrar todas essas opções de cortes de carne aqui para você aproveitar o final de semana, já ir comprando, né, para as festas de final de ano. Sei que a família tá vindo, então você pode vir aqui. E além, olha só, tô até com a minha amiga Rose aqui. A minha amiga tá aqui, olha, no preparo. Rose,
Tá bonito isso aqui e cheiroso, né? Tá bonito, gente. A nossa degustação aqui do colchão mole. Isso mesmo, você faz a sua degustação e já garante aí aquela carne, os melhores cortes de carne aí pra fazer churrasco junto com sua família esse final de semana. Olha aí, gente. Então aproveita. Rose, tira um pedacinho aí que eu vou deixar o povo de casa agora com inveja, né? Então, gente, aproveitem para você vir aqui no Matheus comprar, economizar de verdade, olha, porque o negócio tá bonito, tem cebolinha, gente, olha só, desculpem, tá, mas eu vou ter que fazer isso por vocês. Eu vou ficando por aqui com as economias do Matheus e você não perca essa oportunidade de vir fazer as suas compras no Matheus. É, eu vi a alegria da Nai em fazer essa pauta, viu, mas também, amiga, até eu. Então, tem que descobrir o que está acontecendo. Essas pautas, geralmente, quando tem comida, geralmente eu não sou muito chamado, né? Será por quê? Será mesmo? Será porque eu sou meio nos bastidores aqui, eu pego pesado, amigo Jesus? Será que é isso? Pode ser, né? Aí não me convidam para isso. Mas parabéns, tá aí. Tudo que você precisar, corra pro Matheus. Dá tempo, vai lá. Compre, faça suas compras do mês, né? Encha a sua dispensa agora no Natal, o Ano Novo. Né, e seja feliz com os produtos de qualidade do Matheus. E claro, no oferecimento do Matheus, eu me despeço aqui. Na segunda-feira estarei de volta. Fique com Deus e fique agora com o Momento Reflexão com ele, Jesus Gomes. Tchau, até segunda. Celebrar com economia é aproveitar o fim de semana de Natal, Matheus. Confira! Leite em pó CC Gel Integral, 1 kg, R$ 32,49. Peru Seara, 1 kg, R$ 23,98. Costela Suína, 1 kg, R$ 19,79. Bacalhau Porto Morrua, 1 kg, R$ 126,90. Cerveja Devassa Lata, 269 ml, R$ 2,09. Fim de semana de Natal, Matheus. Suas festas merecem as nossas ofertas. Beba com moderação. Momento de reflexão. Oferecimento Moreira Empreendimento. Cidade Limpa. Matheus Supermercado. Alto Posto Dois Irmãos. E Constru Center. Um privilégio para mim receber também orientação espiritual, porque quando nós nos preparamos para levar a mensagem, nós estamos recebendo, né, essa porção espiritual para as nossas vidas. Isso tem um cunho de muita importância para mim. Sou grato à vida, sou grato a Deus por tudo isso na minha vida, né? Já deixando aí mais uma vez o link para que vocês possam acessar, né, a Webcidade, através do YouTube, do Face, do Instagram, do nosso site, webcidade.com. E essas mensagens todas estão lá para você. Independente da hora que você vai acessar, se é agora, se é pela madrugada, não importa. O importante é que nós estamos juntos para trazer sempre uma boa mensagem. A mensagem de hoje, desvendando os olhos. Quando a gente fala dessa escuridão que nos encontramos através dos nossos olhos fechados, a nossa mente, nós acreditamos ou não, ela é muito tendenciosa a criar conflitos internos dentro de cada um de nós. E além disso, é que o cérebro, ele tem como, digamos assim, necessidade vital de se adaptar dia a dia, né, aos contextos que surgem e aos estímulos que nós recebemos todos os dias. E às vezes a pressão do trabalho, os problemas familiares, os nossos, as aspirações, as nossas relações sociais, em todos esses contextos sempre desapontam dúvidas, né, a serem resolvidas. E isso cria ansiedades e elas precisam ser acalmadas. O vazio que temos de preencher é incêndio que temos que apagar dia após dia.
E a nossa mente, ela traz esse lado, e às vezes aparece o ruído mental, e que pode ser interessante não ter a menor piedade. E aí que nós entendemos que os sintomas, né, dos estresses, ele começa a tomar de conta do nosso cérebro, começa a tomar de conta do nosso corpo, né? Porque o nosso corpo, o que mobiliza o nosso corpo são os cinco sentidos. Se você não falar com as pessoas, se você não ver, não ouvir, se você não tiver esse norte para o seu caminho, né? Acaba que você não consegue descansar. E aí as suas necessidades, elas são precisas. Nossos pensamentos e a nossa consciência, ela precisa trazer essa introspecção, né? E deixar aquilo que não está bom de lado e fazer as coisas boas para o nosso dia a dia. E nós precisamos buscar essa linha para que nós possamos sair do estresse, da ansiedade, fazendo com que essa zona do cérebro, ela possa ser associada. Eu sempre falo que o nosso cérebro está ligado à alma e ao espírito, porque lá está o desejo das nossas emoções. Elas podem ser boas, podem ser ruins. E isso vai adquirir uma forma de mudança, de estrutura dentro do ser chamado humano. E quando nós desvendamos os nossos olhos para enxergar as coisas boas da vida, desvendamos os nossos olhos para buscar, em primeiro lugar, as funções que o nosso Papai Celestial nos dá, a rica oportunidade de ser consciente naquilo que nós vamos fazer, de nos concentrarmos, né? Varamos essa barreira, né, das visualizações, e abrimos os olhos para dentro de nós através de uma vasta experiência. Isso quer dizer que quando eu e você, nós buscamos esse lado de poder ultrapassar, né, através da mente, os olhos humanos, nós entendemos que são momentos cruciais, né? Que às vezes para um pode ser complexo, mas nós entendemos que eles precisam ser cruciais. Nós precisamos ter essa aproximação de tirarmos as preocupações, tirarmos o estresse, né? E trazer para dentro de nós essa conexão, né? Essa conexão interior que nos faz romper, né, os laços invisíveis com a nossa consciência. Isso nos dá, assim, uma grande oportunidade de fazer as mudanças dentro dessa nossa estrutura cerebral, né? E nós entendemos que quando nós buscamos essa capacidade, né, de se reestruturar, né, de se arquitetar para a vida, ter consciência daquilo que nós temos feito, nós recebemos a graça, né? Nós recebemos o exercício da meditação de Deus, nós recebemos, assim, estratégias para que nós possamos estar vencendo os obstáculos. Nós não podemos fechar os olhos sem reorientar o nosso interior espiritual. E nós precisamos fazer o quê? Libertar de todos esses conflitos que estão dentro de cada um de nós, né? E quando nós nos livramos deles, nos livramos dessas batalhas emocionais, nós trazemos para dentro de cada um de nós essa energia positiva, essa energia alegre, que vai nos deixar livre para poder viver, né? Por isso, eu quero que a partir de hoje você comece a entender essa verdade, né? Revitalizando a sua mente, revitalizando a sua alma para permitir uma autoconfiança. E essa autoconfiança vai romper os rumores dos pensamentos negativos e ela vai te dar a oportunidade de você poder, digamos, fechando os olhos e ver para acender a luz do seu coração, para atender as suas necessidades. E essas necessidades nós vamos fazer com que tudo que estiver atrapalhando na nossa mente e na nossa alma seja vencido, né? Vencido pelas bênçãos do Pai Celestial. E eu tenho certeza que é assim que Ele vai me curar e vai curar você quando nós desvendamos os olhos humanos e trazemos olhos espirituais para dentro de cada um de nós. É assim que nós terminamos o nosso programa. Que Deus continue te abençoando e um grande abraço. Momento de reflexão. Oferecimento Moreira Empreendimento. Cidade Limpa. Mateus Supermercado. Alto Posto Dois Irmãos.
e Constru Center. Celebrar com economia é aproveitar o fim de semana de Natal, Mateus. Confira: leite em pó CCGL integral 1 kg, R$ 32,49. Peru Seara, o quilo, R$ 23,98. Costela suína, o quilo, R$ 19,79. Bacalhau Porto Morrua, o quilo, R$ 126,90. Cerveja Devassa, lata 269 ml, R$ 2,09. Fim de semana de Natal, Mateus. Suas festas merecem as nossas ofertas. Beba com moderação. Abasteça seu carro ou a sua moto com combustível de qualidade que o Auto Posto Dois Irmãos tem para lhe oferecer. Temos gasolina, diesel e lubrificantes com preços incomparáveis e ótimo atendimento do jeito que você merece. Venha abastecer no Auto Posto Dois Irmãos. Estamos na Avenida Antônio Benedito de Almeida, saída para a VP20 no bairro Alto Bonito. Anote o nosso telefone: 99198-1600. Auto Posto Dois Irmãos. Transforme sua obra em referência e qualidade com os materiais da Paulista Materiais para Construção. É a casa mais preparada para construir a sua. Tudo o que você precisa para a lida do dia a dia. E para você, mestre de obras, o melhor material na hora de construir ou reformar. Faça o seu orçamento no 99119-9073. Ou visite nossa loja na Avenida dos Pioneiros, 126, Centro de Canaã dos Carajás. Paulista Materiais para Construção. Use essa casa para construir a sua. Sabe o que é inviolável? O seu momento de retomada. O seu momento de fazer e acontecer. O seu momento de realizar. Inviolável a todo momento. Inviolável. Monitoramento eletrônico 24 horas e em tempo real. As necessidades do dia a dia em gêneros alimentícios podem ser supridas no supermercado Nossa Senhora Aparecida, localizado no bairro João Pintinho. Traz uma verdadeira revolução em preços baixos, com promoções toda semana. Tudo em gêneros alimentícios, secos e molhados, frutas e verduras fresquinhas, para você se alimentar bem. Do açougue ao horto, o lugar certo é o supermercado Nossa Senhora Aparecida. Anote aí nosso endereço: o Ayrton Senna 379, bairro João Pintinho, em Canaã dos Carajás. Vai fazer suas compras? Ligue 94-99281-2978. Supermercado Nossa Senhora Aparecida. A Buriti liberou os terrenos da segunda etapa do residencial Jardim Europa em Canaã dos Carajás. Loteamento com infraestrutura completa e localização privilegiada com fácil acesso pela Avenida Antônio Benedito. Lotes com preços acessíveis e excelentes condições de pagamento sem burocracia. Dê o primeiro passo para sair do aluguel. Adquira já o seu. Plantão de vendas no local. Buriti, ajudando você a realizar o seu sonho.